O bruxismo é uma desordem funcional que provoca o ranger ou o pressionar dos dentes durante o sono. Geralmente involuntário, o bruxismo é mais comum durante a infância e, se não tratado ou acompanhado, pode incomodar a pessoa ao longo da vida adulta. Para identificar se você pode ter bruxismo, atente-se aos seguintes sinais: dor de cabeça e na mandíbula ao acordar, zumbido no ouvido, amolecimento dos dentes, dor no pescoço, dores nos músculos da face ao mastigar, estalos ao abrir e fechar a boca. E aí, você tem algum desses sinais? Agende uma consulta para avaliarmos o seu caso. Um oferecimento, doutora Núbia Martins, ortodontia, implantes, endodontia e clareamento.